Beleza, turminha? Para quem não me conhece, eu sou o TJ Mendes, do canal TJ Mendes, aqui de Floripa. Os meus vídeos são direcionados à linha automotiva, mecânica, linha leve. O vídeo de hoje é só um vídeo rapidinho, que eu vou passar ali uma dica. Fiz a substituição do kit de embreagem em um Peugeot 208, motor 1.5, e aconteceu de ficar com um barulho na embreagem quando segurava a pisada, né? E também faltava pressão na embreagem, a embreagem semi-hidráulica, né? Faltava um pouco de pressão no final da embreagem, no ré principalmente, ficava com um pouquinho de dificuldade de engatar. Eu tinha colocado uma embreagem Sachs nova, né? Tirei fora, que achei que poderia ter algum problema lá no encaixe do rolamento ou coisa parecida. Tiramos fora novamente e aí consegui identificar, estava tudo montado certinho, não tinha problema algum na montagem. O problema estava no disco de embreagem, tá? Ali nas molas, onde faz o sistema de amortecimento, né? No sistema de embreagem, uma mola daquela estava com problema, né? Ela estava mal encaixada e estava perdendo pressão. É um defeito na peça, isso é difícil de acontecer, mas acontece. Uma peça nova pode ter algum problema sim, né? Então tirei fora ali e estou identificando, já vou mostrar para vocês já o defeito que aconteceu, beleza? Então ficou com um barulhinho, um chiado na embreagem, aí resolvi tirar e verificamos o que está acontecendo. Acompanhe ali o vídeo comigo que eu já vou mostrar ali para vocês qual foi o problema, beleza? Galera, não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Tirei o kit de embreagem novo fora e eu vou mostrar ali para vocês agora qual foi o defeito lá. Acompanha aqui comigo, já vou mostrar ele para vocês já. Pera aí. Bom, ele é um Peugeot 208, motor 1.5 2016. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Tirei o kit de embreagem fora novamente. Ó, tirei a caixa de câmbio fora, tá? E deixa eu mostrar ali qual foi o defeito que eu achei lá. Ó, o kit de embreagem que eu usei foi esse aqui, ó, o Sachs, né? Que é uma marca boa, que vem original na linha de montagem. Essa é a descrição, ó, certo, da peça, é o número da peça. Ó, essa é a peça que foi colocada, peça nova, tá? E o defeito é isso aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, espera aí. Ó, as molas, tá? Elas ficam alinhadas aqui, ó, tá? Ó, as 4 molas que são o freio da embreagem, certo? Ó, ficam bem alinhadinhas. Porém, uma das molas, ó, ela fica fora. Ó, ali, ó, ela ficou, essa aqui, ó, ficou mais alta. Ó, como é que é as outras lá, ó. E aqui, ó, ela baixou, ó. Então esse é o problema. Olha como ela deu uma deformação na mola ali, ó, tá? E ó, como ela ficou, ó. Ela teria que ficar assim, exatamente igual essas aqui, ó, ó, encaixadinha naquele ponto ali, né? Ó. E aí o que que acontece? Ela baixou essa aqui, né? Ó, ela baixou essa ponta e subiu essa outra ponta ali, ó, tá? Olha aí como é que ela ficou, tá? Deixa eu inverter o lado aqui, peraí, deixa eu mostrar o outro lado dela aqui. Peraí. Ó. Tá vendo como é que ela fica ali, ó? Então, isso aqui é um defeito da embreagem, tá? Ó. Olha, ó. As outras molas ficaram bem alinhadinhas, tá? E essa aqui, ela ficou fora. Olha lá, ó, como é que ela fica ali, ó. Tá? Ó. As outras estão alinhadas e essa aqui ela tá ficando fora, tá? Ela fica fora do encaixe aqui, ó. Ela vai para dentro, ó, e aí é onde tá fazendo aquele barulho e tá faltando o curso da embreagem lá no final da embreagem. Então já mandei vir uma peça nova, essa vai para garantia, né? E nós iremos colocar uma peça nova ali para resolver o problema e liberar esse bruto. Beleza, turminha? Então já chegou a peça nova ali, então vamos botar a peça nova lá no lugar. A gente mandou vir uma na garantia, né? Vamos montar, fazer o teste e já mando em seguida aqui o próximo vídeo ali se resolveu o problema ou não, beleza? Beleza, turminha, então já finalizei esse bruto. Já montei a caixa de câmbio no lugar com a outra embreagem nova, que a primeira ele deu problema, né? Como eu mostrei no vídeo anterior.
e agora tá montadinho, finalizado. Já dei uma volta com ele, parou aquele barulho que estava fazendo quando segurava o pedal da embreagem acionado. As marchas engataram normal, que antes estava com... não conseguia, mesmo no final ela tinha dificuldade para engatar o ré e a primeira, e agora ficou 100%. Então agora está prontinho esse bruto, já dei uma volta. Agora é só liberar para o cliente e mais um cliente feliz. Então, como mostrei no vídeo anterior, botei a outra embreagem e agora resolveu o problema. Usei a mesma marca ali, da Sachs. Beleza, turminha, então como mostrei ali, tava com defeito lá na peça nova, né? Tirei aquela peça nova. A Sachs é uma marca boa, né? Inclusive ela vem em algumas montadoras, na linha de montagem, né? Vem de fábrica com a Sachs. Então é uma peça de excelente qualidade, né? Pode acontecer um defeito? Pode. De vez em quando pode acontecer sim, uma peça nova ter algum problema, beleza? Aí mandei para garantia, eles me mandaram outro, coloquei no lugar, dei uma volta com o veículo, agora ficou tudo certinho. Ficou engatando a marcha perfeitamente, não ficou com barulho na embreagem, ficou tudo perfeito, beleza? Então fica a dica, deu algum barulhinho lá na montagem e tal, desmonta de novo, verifica de novo, ver se tem algum problema. Olhei com maior cuidado ali, consegui identificar o defeito, beleza? Então foi mais uma dica rápida mesmo. Tem vídeos aqui no canal, vou deixar um link aqui em cima, deixar linkado aqui, quem quiser dar uma olhada ali no conteúdo, dá uma olhada lá nos conteúdos Mecânica TJ Mendes. Um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Aí galera, não esquece, se gostaram do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa.